Boa noite! Fala, meus meninos! Tudo bem com vocês? Professor Wesley Santos na área para começarmos a nossa livezinha de hoje, livezinha de quinta, livezinha do tio Wesley. Agora pronto, já sei agora o nome das nossas próximas lives, vai ser livezinha do tio Wesley. Olha aí, ó! Para começar a nossa livezinha de hoje, professor, qual o nosso tema de hoje? Aspectos históricos do Distrito Federal. Meus meninos, tema extremamente importante. Tema que derruba muita gente em concursos aqui em Brasília. E a tendência é a gente fazer o quê? Eliminar essa página aí dos seus estudos, já para você ficar tudo na sua cabecinha. O tio Wesley montou hoje uma cronologia histórica com várias questões aqui, 21 questões. Quem baixou o material lá no canal do Telegram dos Pedagógicos já viu lá que nós temos 21 questões, mais um materialzinho ali para a gente colocar um pouquinho antes, para a gente poder contextualizar tudo que vai acontecer na nossa live de hoje. Beleza, meus meninos? Então, começando, eu gostaria de agradecer demais o convite dos pedagógicos e todos vocês que estão aqui na nossa live hoje. Vou aqui rapidinho olhar aqui no nosso chat, já somos aqui 362 pessoas. Gostaria de agradecer cada um de vocês que está fazendo parte da nossa live de hoje. E Jocis Cleide da Silva, que vai ficar comigo aqui até 11h30 da noite. Isso aí, ó. Jocis Cleide tava pensando assim, vou embora em uma hora. Mas aí o Carlinhos e o William falou aqui, vocês viram lá, né? Na nossa última maratona, falou assim, ó, depois só tem hora para começar. Fica à vontade lá, tio Wesley. Quando você quiser acabar, 2 horas da manhã, Jocis Cleide, que tá morando aqui nos pedagógicos, beleza? Vai ficar aqui com a gente, tá ali, ó, morrendo de rir, só pensando, meu Deus, do que eu vou falar lá em casa, beleza? Então, meus meninos, sem enrolar muito, vem pra tela com o tio Wesley, porque eu vou explicar pra vocês o contexto histórico pra construção de Brasília. Então, vem pra tela. Olha aí o nosso conteúdo, ó, RID, beleza, comigo, professor Wesley Santos, vamos colocar aquele coraçãozinho aqui pro lindão do tio Wesley, beleza? E pra começar, eu vou fazer uma pergunta pra vocês, tá bom? Tá aqui, vem pra tela, meu Jocis Cleide, vem pra tela. Jocis Cleide travou, isso, vou boa, Jocis Cleide, vamos lá. O que geralmente as bancas cobram? Então isso é uma pergunta pra você. O que que as bancas cobram pra gente aqui, meus meninos? É importante a gente saber o seguinte, ó, que lá no seu edital vai vir assim, ó, é cobrado pra você a realidade étnica, social, histórica, geográfica, cultural, política e econômica do Distrito Federal e da região integrada de desenvolvimento do Distrito Federal da nossa RID. E é isso que você ficou na sua cabecinha, ah, professor, o nome do conteúdo é RID, está estudando RID. Mas, gente, RID é muito mais abrangente. A gente só usa essa nomenclatura aqui para nomenclar o nosso conteúdo. Mas tudo isso aqui, ó, é o que a banca nos cobra. É isso que vai vir no seu edital. É isso que é importante que você entenda. O que, é que a gente vai trabalhar aqui hoje agora, professor? A gente vai trabalhar isso aqui, ó. A realidade histórica do nosso Distrito Federal. Conteúdo mais cobrado. Vem com o tio Wesley aqui. Conteúdo mais cobrado em provas do Distrito Federal. Mais cobrado. 52% das questões que foram cobradas no Distrito Federal eram sobre a parte histórica do DF. Então, vamos falar de um conteúdo extremamente importante pra vocês, beleza? Então, sem demora, vem pra cá, porque o tio Wesley dividiu pra vocês aqui o seguinte, ó. Vem pra tela com o tio Wesley, olha aqui, ó. O tio Wesley geralmente divide o nosso conteúdo aqui, a nossa cronologia, em 7 partes diferentes. Hoje nós vamos trabalhar, ó, dessas 7 partes, a gente vai trabalhar o quê? 2 dessas 7 partes dessa cronologia que o tio Wesley faz para dividir os estudos do conteúdo de RID pra vocês. Então, a gente vai estudar aqui, ó, o contexto para a construção de Brasília, da capital, beleza? Então, o contexto pré-construção da nossa capital, e vamos estudar também aqui a construção de Brasília e os seus personagens históricos importantes para esse processo, tá bom, meus meninos? Então, continuando aqui, ó, vamos falar o nosso textinho aqui, fala o seguinte, ó, localizada no Planalto Central brasileiro, está Brasília, e ó, já fiz isso aqui, ó, capital o quê? Federal. Então, Brasília é a capital federal. Brasília é considerada internacionalmente um dos grandes monumentos, o que aqui, ó? Arquitetônicos e um dos mais ousados projetos urbanísticos do mundo. É sabido que a sua construção foi realizada durante o governo de quem? Durante o nosso governo, nosso querido Juscelino Kubitschek, entre 1956 e 1961, tendo sido resultado de um planejamento conjunto entre 2 personagens extremamente importantes dentro do nosso contexto aqui. Estamos falando de quem, meus meninos? Do nosso arquiteto Oscar Niemeyer e do nosso arquiteto e urbanista Lúcio Costa. Entretanto, o que se explora pouco é a trajetória da ideia da transferência da capital brasileira para o centro do país. E é isso que nós vamos trabalhar aqui agora. Vem com o tio Wesley aqui. É isso que nós vamos trabalhar aqui agora. É o contexto pré
construção de Brasília, que é extremamente importante. E os seus personagens históricos que fez com que a nossa capital pudesse ser efetivada a sua transferência lá durante o governo do Juscelino Kubitschek. Não foi porque o JK falou assim, ó, eu vou construir essa bagaça chamada Brasília, que simplesmente Brasília veio pra cá. Não foi assim, meus meninos, beleza? Não foi assim que aconteceu. Já tinha toda uma pré-projeto, uma pré-construção, uma pré-definição, uma seleção de uma área pra construir essa capital, beleza? Então vem pra tela do tio Wesley aqui, ó, porque é o seguinte, ó. A posição da capital hoje, olha isso aqui, ó. A posição da nossa capital hoje, ela é o quê, ó? Ela é incontestável, mas ela já foi motivo de muito debate, beleza? Entre os que defendiam a sua manutenção aonde? Lá no litoral, e os que queriam sua transferência para onde? Para o interior. Tal debate arrastou-se, olha aqui, ó, por mais de 2 séculos. Então a gente vai ter aqui, ó, dentro desse contexto aqui, a gente vai mostrar nossos personagens aqui. Em 1751, o nosso primeiro personagem a defender esse processo de interiorização da capital, beleza? Nós vamos ter lá no final de 1954, lá com a seleção do relatório Belcher e a sua aprovação e a criação da Comissão de Construção e Transferência da Capital em 1955. Então, olha aí, ó, passaram-se mais de 200 anos desde esse processo. Então, vejam vocês que tal debate vai se arrastar aqui, ó, por mais de 2 séculos. Daí vem a importância da gente poder dividir bem esses 200 anos de história pré-construção de Brasília para que vocês consigam estudar de uma forma alinhada os personagens realmente que podem ser cobrados na hora da provinha de vocês. Beleza, meus meninos? Então já somos quase 700 pessoas na live aí. Vem chegando, vem vindo com o tio Wesley, porque é o seguinte, ó. Então vamos entender como se deu esse processo. Como vai se dar esse processo de pré-construção da capital? E é um processo extremamente importante dentro desse contexto todo, beleza? Então vem pra tela de novo com o tio Wesley, porque é o seguinte, ó. A transferência da capital do litoral para o interior do Brasil está presente praticamente desde o início da colonização, não só para resguardar o poder de uma invasão, como para levar o desenvolvimento para outras regiões do país. Vamos frisar isso aqui? Porque isso aqui é extremamente importante. Então, o primeiro sentido que vai ter lá de mudar a capital vai ser por motivos de segurança. O que que eles pensavam lá? Precisamos proteger a capital de invasões inimigas. Outro ponto aqui era levar o desenvolvimento para onde? Para outras regiões do país. Então vem com o tio Wesley aqui, porque é o seguinte, ó. Quando surgir a ideia de transferir a capital do litoral para o interior, os primeiros a defender essa ideia aqui vão falar sobre o quê? Motivo de segurança. Precisamos resguardar a nossa capital de invasões o quê? Inimigas. E por que que as pessoas vão falar isso aqui, professor? Porque as duas primeiras capitais do Brasil... Quais foram as duas primeiras capitais do Brasil? Fala aí, Jossi Cleide. Da Silva. Falou o quê aqui, Jossi Cleide? Salvador, Jossi Cleide. Quem mais, Jossi Cleide? E o Rio de Janeiro. E o Rio de Janeiro continua lindo, Jossi Cleide? José Cleide falou que não tira férias porque o Carlinhos e o William não dá férias pro José Cleide. Isso aí. Bota a hashtag aí, ó. Férias pro José Cleide. Beleza? Ele tá aqui morrendo de rir agora. Felicidade total. Então, meus meninos, as duas primeiras capitais do Brasil foram quem? Salvador e o Rio de Janeiro. Ambas estão localizadas aonde, José Cleide? No litoral. Os dois, José Cleide. Tem perigo de serem invadidos por inimigos, José Cleide? Sim. Então, a ideia de transferir a capital para a região mais central do país, na sua essência, surgiu por motivos de segurança. Só que depois, essa ideia vai sim sendo invertida, vai perdendo esse pouquinho de força por motivo de segurança e vai ganhar um outro sentido, que era o quê? Interiorização da população e do desenvolvimento para outras regiões brasileiras pouco ocupadas ou não tinha ocupação nenhuma. No caso da nossa região central do país aqui, nós já tínhamos uma população que tinha vindo para cá durante o ciclo do ouro, já para o povoamento do território goiano, beleza? Que vai surgir no século XVIII. Então vejam que todos esses processos aqui vão estar inseridos até nós chegarmos dentro do contexto da transferência lá no governo do nosso querido Juscelino Kubitschek, o presidente Sorriso. Beleza? Então vem para a tela com o tio Wesley aqui, porque é o seguinte, ó. Deixa o tio Wesley beber água aqui. Porque no último chat, o pessoal tava falando: bebe água, tio Wesley, já se esclede. Dá água pro tio Wesley, já se esclede, dá água pro tio Wesley. E o tio Wesley realmente tinha bebido 1,5 litro de água antes de começar a nossa live. Por isso que o tio Wesley não bebeu água durante a live, beleza? Mas hoje o Jossi Sclade tá cuidando direitinho de mim aqui. Porque o tio Wesley tá com aquele velho e gostoso cálculo renal, beleza? Sentindo bastante dores, bastante cólicas. E aí a gente tá bebendo bastante água aqui hoje pra dar uma amenizada aí. Beleza, meus meninos? Então vamos continuar aí, galera. Tá colocando aqui, ó. Férias pro Jossi Cleide.
Beleza? Então vamos seguindo aqui então. Vamos na tela aqui, Jesus Cleide. Continua na tela comigo, Jesus Cleide. Então aqui, ó, é atribuída ao Marquês de Pombal. Então, opa, temos o nosso primeiro personagem histórico aqui, ó. Então, é atribuída ao Marquês de Pombal a ideia mais antiga que se conhece de transferir a capital do Brasil para onde, Jesus Cleide? Para o interior. Só que outras vozes vão se elevar aqui, né? E vão ocorrer alguns fatos em favor da interiorização. Mas a história destaca três grandes idealizadores aqui. E esses três idealizadores aqui... Pode vir na sua prova, professor? Pode vir sim. Estão falando de quem aqui, ó? Alferes José Joaquim da Silva Xavier, ou nosso Tiradentes. E o tio Wesley vai explicar para vocês por que o Tiradentes pode vir na sua provinha, beleza? Outro personagem importante, o nosso querido jornalista Hipólito José da Costa. Professor, nunca ouvi falar. Esse cara é o cara fundador do jornal Correio Brasiliense. E por último aqui, o nosso patriarca da independência, o nosso querido José Bonifácio de Andrade e Silva, aquele carinho que você aprendeu a gostar lá na novela da Globo, lá não sei o que, no tempo do reino. Não sei falando que o tio Wesley não vê novela, não, que o tio Wesley não tem tempo. Porque o tio Wesley tá cuidando, né, Carlinhos? Dos meus 58 meninos. Isso aí. Tio Wesley reivindicou e a partir de agora os pedagogos vão pagar aqui o Vale Creche, né, pros meus 58 meninos. Mas aqueles 48 que eu adotei que era do Adenilton. Então, só para constar aqui para vocês, os nossos professores que ficam aí pegando no pé do tio Wesley na live da 7. Só observa. Beleza, meus meninos? Falei tudo isso? Vem comigo, seu assistente, vem comigo. Falei tudo isso? Entendeu nada? Acontece. Acontece. A gente está sujeito a isso, beleza? Entendeu nada? Então o que a gente vai fazer aqui agora? Temos 21 questões que vai ter uma cronologia com personagens importantes dentro desse processo pré-construção de Brasília e já também dentro do processo da construção de Brasília. Então a partir desse processo aqui, a partir das nossas questões, a gente vai montando a nossa cronologia histórica, beleza? Então vem para a tela aqui porque é o seguinte, ó. Vocês já viram lá que o primeiro a defender esse processo de interiorização da capital foi o nosso querido Marquês de Pombal, lá no ano de 1751. Só que depois, lá no ano de 1789, aconteceu a chamada Inconfidência Mineira. E o que a nossa Inconfidência Mineira queria, Jocis Cleide? Você sabe? Se você não sabe, vamos ler a nossa questãozinha que a gente vai contar isso aqui para vocês através da nossa questão. Então olha aqui, ó. Os Inconfidentes Mineiros, que lutavam por nossa independência de Portugal, queriam que a capital da República imaginada por eles fosse a cidade mineira de São João del Rei. E aí, Jocis Cleide, tá certo ou tá errado? E aí? Certo ou errado? Jocis Cleide aqui falou que tá certo. Galera, vai colocando pra gente aqui, tô acompanhando vocês no chat. Vem comigo aqui na tela, Jocis Cleide, vem comigo. E aí, meus meninos, nossa questão tá certa ou tá errada? Vou ver aqui a participação de vocês. Galera colocando que a questão tá certa, certa, certa. Eita ferro. Jocis Cleide não tem que tirar férias de mim. A Cone, tá, Jocis Cleide? Quando a Cone pedir alguma coisa aí, você já cancela ela, beleza? Jocis Cleide é o grande chefão. É verdade, duvido não. Então, meus meninos, vamos lá então. Questão de número 1, tio Wesley me explica o Chateaubriand do Correio Brasiliense. É, meu Deus do céu. O povo tá apresentando uns personagens aqui que nem é tão importante pra gente. Vamos colar nos que é importante aqui, beleza, gente? Vamos lá então, tio Wesley me explica. Eita, ferro, de novo? Ou não, desceu. É isso. Então, meu Deus do céu, Raquel do céu. Raquel, não irei explicar o Chateaubriand agora, beleza? A gente vai explicar isso pra uma outra aula. Não entra no nosso contexto agora, tá bom? Então vamos lá então, meninos, questão de número 1, galera, colocando que está correta. E realmente, nossa questão de número 1 está correta. Por quê? Lá durante a Inconfidência Mineira, movimento de que lutava pela emancipação, isso aí, separação entre Brasil e Portugal, vai surgir aquelas vozes e vai falar o seguinte: por que além de nós nos separarmos de Portugal, conseguirmos nossa independência, não propomos a transferência da capital do litoral aqui para a cidade mais rica do país? Que era onde, meninos, São João del Rei, lá em Minas Gerais. Então, o que era a ideia dos Inconfidentes ali? Era trazer a capital do país para o local mais rico da época. Algo totalmente inviável para os dias de hoje. Se você pensar assim, você levar a capital para o ponto econômico mais forte do país, se você sofre um ataque, você perde duas vezes sua liderança política e sua liderança econômica. Então, ficaria o país
Arrasado, beleza, meus meninos? Então, por conta disso, nossos inconfidentes defendiam realmente a transferência da capital para o interior, mais precisamente lá para a cidade mineira de São João del Rei. Vem para a tela aqui, Jocis Cleide, para a gente continuar aqui. Então, ó, então, eles realmente queriam a nossa independência de Portugal, ponto importante aqui, eles queriam nossa emancipação, nossa independência de Portugal, e também queriam que a capital fosse transferida para o interior. Então aqui, durante a Inconfidência Mineira, vai ter esse movimento também de separação e de trazer a capital aqui para a região central do país, beleza, gente? Para a cidade mineira de São João del Rei, tá bom? Então já pega essa dica aqui, extremamente importante para vocês. Então a nossa primeira questãozinha aqui está o quê, meus meninos? Nossa questãozinha está, ó, corretíssima, beleza? Nossa questão está corretíssima. Vamos lá, seguir já para a nossa questãozinha de número 2, que continua nessa mesma linha aí, e ela fala o seguinte, ó. Brasília foi inaugurada em 21 de abril de 1960, em homenagem ao nascimento de Dom Pedro II. E aí, Jocis Cleide? Vem com o tio Wesley aqui, aí é com vocês. Vocês respondam para mim o que vocês acham da nossa questãozinha de número 2, beleza? Então, a questão fala lá de novo, vou ler para vocês aqui. Brasília foi inaugurada em 21 de abril de 1960, em homenagem ao nascimento de Dom Pedro II. Galera colocando aqui que a nossa questãozinha de número 2 está errada, beleza? Questãozinha de número 2 está errada. Vamos seguindo aqui então. Opa! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Questãozinha 2, errada, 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 errada. Galera, por que que a nossa questãozinha número 2 está errada? Ela tem vinculação com a nossa questão anterior. Professor, como assim? Meninos, Brasília foi inaugurada no dia 21 de abril de 1960 em homenagem a quem? A Tiradentes. Isso aí, Tiradentes foi o primeiro herói, o primeiro mártir brasileiro aí. Por quê, professor? Porque ele foi o único a ter sido morto durante a Inconfidência Mineira. Ele pagou lá pelo pecado, pelos processos lá de todo mundo. E o que aconteceu com o Tiradentes, professor? O Tiradentes vai servir de exemplo, gente. Quando Portugal combate a Inconfidência Mineira, ele vai pegar o Tiradentes aí, que vai ser o único a realmente assumir que conspirou contra a separação, a emancipação entre Portugal e Brasil. E eles vão fazer o que com o Tiradentes? Vão, ó, vão enforcar ele, para ter certeza, vão esquartejar ele, né? Decapita, esquarteja e dispõe ele em várias partes da cidade para fazer o quê? Para servir de exemplo. Então, durante a chamada Revolução para a criação da República ali, Proclamação da República, lá em 15 de novembro de 1889, o Tiradentes ganha esse status de herói brasileiro, beleza? Então, quando decide-se construir a capital e inaugurar a capital, escolhe então a data do Tiradentes como símbolo aí da busca pela democracia no Brasil. Então, meus meninos, vem para a tela, porque a nossa questão só pode estar o quê? Então, está errada. Então, a inauguração de Brasília em 21 de abril de 1960 não é em homenagem ao nosso querido Dom Pedro II, beleza? É em homenagem ao nosso querido Tiradentes, beleza? Então, nossa questãozinha de número 2 está errada, beleza? Nossa questão de número 2 está errada. E a gente já pula aqui para nossa questãozinha de número 3, que vai trazer um personagem extremamente importante para vocês aí. Estamos falando de quem, meninos, aqui, ó? Hipólito José da Costa, fundador do jornal Correio Brasiliense, defendia a construção da capital no ponto de encontro de três importantes bacias hidrográficas nacional. E aí, Jocis Cleide, é aqui que a galera chora e a mãe não vê. Porque toda a gente fala de hidrografia, as minhas meninas e meus meninos aqui que estão fazendo aula com o tio Wesley já começam a fazer o quê? Ó? Puxar o cabelo e ficar desesperado. Mas não fiquem assim, que na nossa próxima live vai ter mnemônico para decorar as bacias do DF. Tio Wesley já criou lá, beleza? Então não se preocupem que vai ter mnemônico lá para facilitar a vida de vocês. Então vocês me pedirem, faz mnemônico, faz mnemônico, faz mnemônico. O tio Wesley fez mnemônicos para vocês, beleza? Então o que a questão diz aqui? Ela diz o seguinte, vem bater de novo comigo aqui, tio Jocis Cleide. Então ela fala o seguinte, ó, que o Hipólito José da Costa, fundador do jornal Correio Brasiliense, defendia a construção da capital no ponto de encontro de três importantes bacias hidrográficas nacional. Gente, se você lembrar, já somos quase 1.000, Jocis Cleide, falar que quando bater 1.000 aqui, você vai dançar pra gente, beleza? Então é isso aí, fica feliz aí já. Então aqui, ó, aqui é o nosso Distrito Federal. Vamos fingir que isso aqui é o nosso Distrito Federal, beleza? E dentro do contexto do Distrito Federal aqui, nós vamos ter o ponto de encontro aqui, ó, de três regiões hidrográficas nacional, beleza? Então é se encontrar aqui, mais ou menos assim, se encontra uma aqui e outra se encontra aqui. Nós vamos ter aqui o encontro, Jocis Cleide, de quais regiões hidrográficas? Do Tocantins, Araguaia, do São
Francisco, vamos separar isso aqui, Tocantins, Araguaia do São Francisco, e Paraná ou Bacia Platina. Só que esse carinha aqui, ó, lá no ano de 1813, isso aqui, ó, lá no ano de 1813, quando ele escrevia lá o seu jornal O Correio Brasiliense, lá da cidade inglesa de Londres, ele escrevia lá o seu jornal Correio Brasiliense, ele vai defender, em vários artigos publicados lá, o nosso querido Hipólito Zera Costa, ele vai defender a interiorização dessa capital. E ele vai falar que essa capital deve ser construída lá no ponto de encontro de três importantes bacias hidrográficas nacional aqui na região central do país. E vejam vocês, o nosso Distrito Federal foi construído aonde, meninos? Exatamente nesse ponto de encontro aqui, ó, de três importantes bacias hidrográficas nacional. Por isso que vem a importância desse cara aqui, ó, Hipólito José da Costa. E por isso que a gente tem como principal jornal da capital o jornal Correio Brasiliense. Então vejam vocês que todos esses fatores aqui, ó, são extremamente importantes para nós entendermos o contexto, beleza, nós entendermos aqui o contexto para a construção da nossa capital. Por isso a nossa questão está o quê, meninos? Por isso a nossa questão está correta. Vem com o tio Wesley aqui. Então vejam vocês que os nossos personagens históricos importantes, a gente está fazendo a linha do tempo aqui, a gente começou lá, Marquês de Pombal, primeiro a defender o processo de interiorização da capital, beleza? Depois a gente vem com quem? Inconfidência Mineira, que defendeu ali o processo de interiorização da capital, aqui, lá para a cidade mineira de São João del Rei. Nosso terceiro personagem histórico importante aqui, Hipólito Zera Costa, o cara que defendeu através dos escritos em jornais, a defesa de quê? Transferir a capital Planalto Central para o ponto de união das três importantes bacias hidrográficas nacional. Exatamente o local onde esse foi construído. Brasil, então veja, o primeiro a criar um local, olha só, primeiro a sugerir ali um local exato para onde a nossa capital foi transferida foi quem? Hipólito José da Costa. Beleza, meus meninos? Então vamos pular o nosso querido Hipólitozinho aqui. Vem para a tela que a gente vai para a nossa próxima questão. Questão de número 4. Já chegamos aqui, ó, na Constituição. Primeira Constituição brasileira, Constituição de 1824. Então diz o seguinte, ó. O texto da Constituição de 1824 foi o primeiro a sugerir a transferência da capital para o interior. Beleza? Vamos lá, meninos. Questão bem interessante para vocês. O texto da Constituição de 1824 foi o primeiro a sugerir, olha aí, sugerir a transferência da capital para o interior. Deixo com vocês aqui agora, vão respondendo para mim se está certo ou está errado. E eu vou dar uma dica para vocês aqui. É extremamente importante que vocês consigam diferenciar o que cada uma das nossas constituições vai falar sobre a transferência da capital. A gente vai falar aqui no nosso texto sobre a Constituição de 1824, a Constituição de 1891 e a Constituição de 1946. Tem uma diferenciação em cada uma delas, e cada uma delas tem a sua importância para a história do Distrito Federal e para a história da construção de Brasília. Então tem que diferenciar o que aconteceu na Constituição de 1824, o que aconteceu na Constituição de 1891, o que aconteceu na Constituição de 1946. Beleza? Extremamente importante para vocês. Galera colocando que a questão está errada, galera colocando que está certa. Tá rolando aquele famoso cerrado. Sabe o que é cerrado? É quando a pessoa não sabe se tá certo ou errado. Isso aí, famoso cerrado aqui, ou como diria lá o nosso querido Carlinhos, o oxe, né? Certo, errado ou oxe. Tá ficando aqui mais pro oxe aqui, o nosso famoso cerrado, beleza? Vou tomar uma aguinha aqui, que ninguém merece, tio Wesley tá na mouse, beleza? Então vamos lá pra nossa questãozinha número 4, então fala o seguinte, ó. Vem com o tio Wesley aqui e guarda no coraçãozinho de vocês que eu vou falar aqui agora. Guarda. Guarda, ó. Absorve o conhecimento. Abre isso aqui, ó. Abre a válvula do seu cérebro. Deixa ela abertinha. Deixa o conhecimento entrar, depois você fecha. Depois eu vou falar pra vocês o seguinte aqui, ó. Vem pra tela aqui. Vem pra tela. Vem pra tela. Porque é o seguinte, ó. Então, o texto da Constituição de 1824, a primeira Constituição brasileira, que ela foi a primeira Constituição brasileira, ela foi o primeiro a fazer o que aqui, professor? Olha o que eu vou falar pra vocês aqui, ó. Ela foi a primeira a fazer o que aqui? Sugerir. Beleza, meninos? Ela foi a primeira a sugerir a transferência da capital para onde? Para o interior. Por quê? Vem com o tio Wesley aqui, o tio Wesley vai explicar pra vocês que contexto. O nosso Hipólito Zé da Costa, acabou de falar sobre ele aqui agora. Ele defendia lá esse processo de interiorização da capital. E vai ser um cara que vai estimular muito o nosso querido José Bonifácio. O nosso pai da independência vai ser o cara que vai criar a nossa Constituição. Isso aí. Vem pra tela aqui, vamos colocar ele aqui, ó. Então a nossa primeira Constituição aqui, ó, ela foi redigida. Opa, deixa eu botar a caneta. Ela foi redigida pelo nosso querido José
Bonifácio. Beleza, então José Bonifácio, o pai da independência, ele vai ser o cara que vai redigir lá a nossa primeira Constituição brasileira. E o que que a nossa primeira Constituição brasileira vai falar? Vai falar o seguinte aqui, ó. Ela vai sugerir, beleza, a transferência. Ela vai falar assim, ó, parece útil, vem continuar isso aqui. Parece muito útil, olha só, tá sugerindo, parece muito útil e até eficaz que se transfira a capital da república para a região central do país, para assento da corte e dos tribunais superiores que a Constituição prevê. Então ele propõe lá a sugestão, ele sugere. Então olha, por mais que o nosso Hipólito da Costa tinha falado sobre interiorizar a capital, o nosso José Bonifácio, ele não pegou esses ideais de interiorização e jogou na Constituição. Ele vai só fazer o quê? Ele vai só sugerir que essa capital seja transferida para o Planalto Central, para a região central do país, beleza? Só que o nosso José Bonifácio aqui, ele é um personagem importante porque é o seguinte, na Constituição lá ele vai falar o seguinte, ó, essa capital poderá chamar-se, e aí, quem vai dar o nome para a nossa capital vai ser exatamente quem? José Bonifácio. Ele vai propor dois nomes para essa capital. E quais são esses nomes? Vem para a tela que o tio Wesley te fala aqui agora para você vir aqui, ó. Ele sugere aqui, ó, que essa capital tenha dois nomes. Ele vai propor que essa capital chame-se ou Petrópole. Beleza? Ou chame-se Petrópole. Ou chame-se Brasília, Petrópole, cidade de Pedro, em homenagem ao nosso libertador, Dom Pedro I, ou Brasília. E aí vocês perguntam, professor, por isso que o nome da nossa capital é Brasília? É, meus meninos, exatamente por conta desse carinha aqui, ó, José Bonifácio. Então se o edital vinha lá falando pra você aqui, ó, o nome Brasília foi escolhido através de um concurso popular, onde as pessoas escolheram o nome da capital. A questão está o quê? Errada. O cara que sugeriu o nome Brasília foi o nosso querido José Bonifácio. Ele gostava tanto do nome Brasília que a nome da sua filha era como, José Cleide? Ana. Mentira, José Cleide. O nome da filha dele era Brasília. Isso aí, José Cleide. O nome da sua filha era Brasília. Beleza, então ele escolhe entre o nome Petrópole ou o nome Brasília. Beleza, meus meninos? Então nossa questãozinha de número 4 está o quê, José Cleide da Silva? Isso aí, José Cleide, nossa questão está corretíssima, beleza, meus meninos? O nome, então, está corretíssima. Já pega essa dica aí, vamos lá para a nossa próxima questão. Já batemos... Qual, José Cleide? Bater mil aqui, você vai dançar, José Cleide. Se vira aí, a galera tá falando que dança, José Cleide, dança. Olha aqui, o William Dornello, ó. Estão curtindo a aula? Ixi, o chefe tá olhando, velho. A responsabilidade duplicou agora, José Cleide. Vamos ficar aqui agora comportadinhos com o chefe. Então vamos lá para a nossa questãozinha de número 5, José Cleide, que fala o seguinte, ó. Francisco Adolfo de Weinhagen, au, viu meu alemão aí? Isso aí, cara. Importante historiador brasileiro, propôs a construção da capital no triângulo formado por três lagoas. Formosa, Feia e Mestre d'Armas. Cara, vem para a tela com o tio Wesley, vem para a tela com o tio Wesley. Meninos, vou falar para vocês agora de um personagem extremamente importante, tanto para a historiografia do Brasil, quanto para a historiografia do Distrito Federal. Por quê? Esse carinha aqui, Francisco Adolfo de Weinhagen, é os pobres não sabem falar não, então os ricos sabem falar. Os pobres falam o quê? Isso aí. Então o que é que nós vamos aqui? Francisco Adolfo de Weinhagen, beleza? Esse cara aqui vai ser um dos primeiros historiadores brasileiros a escrever sobre a história do Brasil. Então muito da história do Brasil vai ser muito defendido através do ponto de vista desse carinha aqui, beleza? Ele também era aqui o nosso Visconde de Porto Seguro, beleza? Então ele tinha lá um status também na corte real de tão importante que esse cara era. Então o que é que acontece aqui? O nosso querido Weinhagen, ele vai fazer o seguinte, ele vai ouvir falar lá das ideias do nosso querido Hipólito José da Costa. Ele vai defender no primeiro ponto que essa capital também seja interiorizada, mas lá para a cidade de São José del Rei, assim como defendeu os nossos queridos inconfidentes mineiros. Só que depois ele fala o seguinte, peraí, alguma coisa dentro do que esse cara fala, para mim faz sentido. Eu falava de quem? Hipólito José da Costa. E aí quando ele tinha 60 anos, isso aí, velho. Tu pensa que lá no ano de 1877, você ter 60 anos era já o auge da sua vida, você tava quase morrendo, pé na cova, tava igual o José Cleide aqui, que já tá quase beirando a hora da morte, beleza? E aí, o que que aconteceu? Esse cara com 60 anos, ele fez uma viagem saindo do Rio de Janeiro até chegar aqui na região central do país, exatamente naquele ponto de união que falava lá o nosso querido Hipólito José da Costa. Então, o nosso querido Francisco Adolfo de Weinhagen vai ser o primeiro a realmente colocar os pés aqui no Planalto Central e ver com seus próprios olhos o local de construir a nova capital.
E esse cara vai chegar aqui, ó, vem pra tela com o tio Wesley. Ele vai chegar aqui, ó, lá na cidade, na pequena vila de Mestre Darmas, atual o quê? Planaltina. E depois ele vai chegar lá, ó, na cidade goiana de Formosa. Então, o Weinhagen vai propor o seguinte. O nosso Francisco Adolfo Weinhagen vai propor que seja construída uma capital entre a cidade de Planaltina e a cidade de Formosa. Só que ele vai mais adiante ainda. Ele vai falar o seguinte, ó, que essa capital aqui, meus meninos, ela vai ser formada em um triângulo que vai ser formado por três importantes lagoas daquela região ali. Então vai ter um triângulo lá formado. Vamos fazer um triângulozinho aqui, triângulo feio demais do tio Wesley, pelas lagoas. Formosa, Lagoa Feia e Lagoa Mestre Darmas. Então, a nossa questão só pode estar o quê, meus meninos? Nossa questão só pode estar o quê? Certíssima. Beleza, nossa questão só pode estar certíssima. Então, vejam aí que, vem com o tio Wesley aqui, mais uma questão correta pra gente aqui, não se apega achando que tá tudo tá certo, que o tio Wesley é maldoso. Beleza? Então, meus meninos, outro personagem de história extremamente importante aqui, que vocês têm que saber, Francisco Adolfo Weinhagen já foi cobrado em provas dentro do Distrito Federal. É um personagem tão importante que se você vai lá na Praça dos Três Poderes, tem um prédiozinho lá que conta um pouquinho da história, da trajetória histórica de Brasília, desde a do Marquês de Pombal até a transferência da capital. Então isso aqui é meio que um resumo que está lá nas paredes desse monumento lá na Praça dos Três Poderes. E um dos principais personagens citados dentro desses textos lá é o nosso querido Weinhagen, beleza? Então, pega a dica em relação a esse personagem extremamente importante da historiografia do nosso querido Distrito Federal. E vem pra tela aqui que vamos lá pra nossa questãozinha de número 6, que fala o seguinte, ó. Entre os paralelos 15 e 20, havia um leito muito extenso, que partia de um ponto onde se formava um lago. Então, uma voz disse repetidamente, quando escavarem as minas escondidas no meio destes montes, aparecerá aqui a grande civilização, a terra prometida, onde jorrará leite e mel. Será uma riqueza inconcebível. E aí vem a nossa questão. Tais palavras que prenunciam a instalação da nova capital brasileira, no Planalto Central, foram proferidas por Dom Bosco, sacerdote italiano que teria profetizado a construção de Brasília. Vem com o tio Wesley aqui, porque isso aqui é uma história bem legal, bem pra vocês. Dom Bosco, padroeiro de Brasília, vai ser aquele cara que vai estimular ali muito das ideias para a construção da capital. Porque lá, de acordo com o sonho profético do nosso Dom Bosco, ele sonhou que ele estava vindo aqui pela futura capital do Brasil, entre os paralelos 15 e 20, exatamente onde Brasília está, beleza? Entre os paralelos 15 e 20, tá bom? E ele chegaria num local que teria um grande lago na sua região central, e já previu que todo mundo, na época do calor, ia pro lago para no ar. Isso aí, ó. Dom Bosco é um cara que já previa tudo, beleza? E ele ouvia da voz de um anjo, isso aí. Tinha um anjo formado em geografia que falava pra ele, ó, Dom Bosco, você tá aqui entre os paralelos 15 e 20, velho. Beleza? E aqui, quando escavares essa terra aqui, jorrará aqui a terra prometida. Uma terra que jorrará leite e mel. E aí eu te pergunto, Dom Bosco tinha razão, Jô Cisplende? Sim ou não? Sim, porque se tem uma terra que jorra leite e mel, essa terra é onde? É Brasília. Aí você fala, já, professor, onde é que jorra leite e mel aqui? Lá no Congresso, papai. O que mais o povo faz é fazer o quê? Ó? Mamar o leitinho da teta de quem? Do governo e gozar do mel, da felicidade, dos lucros que vêm para os seus bolsos, para declínio da população em geral. Beleza, meus meninos? Então, nosso Dom Bosco sonhou? Sonhou. Dom Bosco falou? Falou. Se Dom Bosco falou, então é questão o quê? É questão correta para vocês. Então, nossa questãozinha de número 6 está corretíssima. Assim que nós falarmos sobre esse sonho profético, a gente vai lembrar do sonho do Boscão. E tem Dom Bosco em Brasília? Claro que tem. Erminda Dom Bosco, primeiro prédio em alvenaria feito em Brasília, lá na beira do futuro lago Paranoá, para poder fazer o quê? Abençoar para que o lago enchesse. Isso aí, maior preocupação do nosso querido JK era que o lago enchesse. Tanto quando o lago atingiu os seus 1000 pontos, os seus 1000 metros, lá na altura do Cota Mil lá, beleza, que se chama Cota Mil, nosso lago, ele mandou a carta, um fax, para todos os seus concorrentes, falou o seguinte, encheu, encheu essa, e não vou falar a palavra, porque não pode, que o horário não permite, e aí, ó, corte da cabeça do nosso querido tio Wesley. Beleza, meus meninos?
Então, nossa questãozinha de número 6 está corretíssima para vocês. Vou acompanhar aqui rapidinho o nosso chat. Vi que o nosso chefe já foi dormir. Nosso chefe dorme cedo. Beleza. Fogo seca. Que o pôr do sol lindo da Ermina. O pôr do sol na Ermina Dom Bosco é maravilhoso mesmo. Realmente um dos mais bonitos do país. Beleza? Então, vamos seguir aqui. Jorra é muito e os pobres ficam parecendo. Ô, gente, tadinho aqui. Fato, professor. Muito bom, professor. Obrigado. Vamos lá, José Cleide da Silva falando aqui, ó. Quem quiser continuar participando da turma das 7 horas, vai ter que ir clicar nesse link aí da Hotmart. A gente vai começar a fazer lá a turma das 7 de novo. Vamos lá, então. Que pôr sol lindo na Ermina Dom Bosco. Galera que não conhece, passar no concurso de Brasília, a primeira coisa que você vai fazer, depois de doar a contribuição do tio Wesley, isso aí, tio Wesley cobra os 10%, velho. Beleza, a gente vai ver aquele lindo pôr do sol lá na Ermina Dom Bosco. Vamos lá para a nossa questãozinha de número 7, Jocis Cleide? Vamos para a questãozinha de número 7, Jocis Cleide, que ela fala o seguinte, ó. Foi durante a denominada Missão Cruz que foi selecionada uma área entre os córregos do Gama e do Torto, área onde hoje está localizada a capital, Brasília. Aí o pessoal fala, porra, professor, aí tu me fu. Eu não sei nem o que é Missão Cruz, então ainda fala de dois córregos e que essa área é onde está construída a capital, aí eu não sabo. Né, sim? Já ouviu falar isso aí? Os alunos falam, oh, isso me mata em sala de aula. Professor, sabe fazer isso aqui? Eu sabo. Você fez a atividade? Eu fiz. Nossa, eu fiz. Mata o coração. Os professores de português começam a ter um ataque cardíaco. Então, meus meninos, pega a dica que o Tivessa falou aqui agora para vocês. Ó, em 1891... Olha só, em 1891, continua aí na tela, beleza? Lá no ano de 1891, a proclamação da República vai acontecer em 1889, o nosso primeiro presidente, Marechal Deodoro da Fonseca, vai criar a Constituição, e assim que ele cria a Constituição de 1891, ele sai para a entrada do nosso querido presidente Marechal Floriano Peixoto. E aí o texto da Constituição vai falar lá sobre criar uma capital para a nossa cidade, a gente vai falar isso aqui, nossa próxima questão fala sobre isso, beleza? E aí, o que que acontece? A Constituição, ela vai falar sobre selecionar uma área no Planalto Central. E quem vai selecionar essa área no Planalto Central vai ser um cara, um belga, chamado Luiz Ferdinand Pus. Mas no Brasil, tudo a gente faz o quê? A brasileira. E o nosso querido Luiz virou Luiz. Isso aí. Então o nosso Luiz Cruz, ele vai vir para cá, pro Planalto Central, beleza? E juntamente com mais 21 coleguinhas, então no total de 22 pessoas, vai ficar ali perto da região de Planaltina e vai mapear essa região aqui para poder selecionar a futura área da nova capital. E quando ele vem pra cá, ele seleciona essa futura área dessa nova capital. Só que, depois ele volta, olha só o que eu falei pra vocês, ele vem, seleciona a primeira área, depois ele volta para selecionar, dentro dessa área já selecionada, qual seria a melhor área para construir o quê? Para construir a nova capital. E ele vai selecionar uma área entre o quem? Entre o córrego do Torto e o córrego do Gama. Essa área, gente, foi tão bem selecionada e tão bem quista desde sempre que desde a Missão Cruz em 1892, ela é a mesma área onde foi construída Brasília depois, já em 1956. Então, a nossa questão está corretíssima, porque realmente foi durante a denominada Missão Cruz que vai ser selecionada ali entre o Córrego do Torto e o Córrego do Gama a área para construir a nossa querida capital. Então, Missão Cruz é importante? Extremamente importante dentro do contexto histórico do nosso Distrito Federal, beleza? Mas a questão está correta, a gente vai explicar outra questão aqui agora, acabei invertendo aqui sem querer, eu vou explicar outra questão e a gente volta para a gente entender um pouquinho melhor essa questão aqui. Vamos para a nossa questãozinha de número 8, que ela fala o seguinte, ó. Vem para a tela, Jocis Cleide. Deixa eu beber aquela boa água aqui, que está um calor, como diria aquela música do Hungria. Está calor para isso aí, vocês terminam a frase aí. A Constituição Republicana de 1891 foi o primeiro documento oficial brasileiro a estabelecer uma área para a construção da nova capital federal. Contexto, expliquei para vocês aqui agora. Vem com o tio Wesley. Então, em 1889, muda, sai Dom Pedro II, exilado na França, entra o golpe militar. Isso aí foi um golpe militar que colocou a República no Brasil, beleza? Então, nossos primeiros presidentes eram famosos República da Espada, porque eles eram militares. E aí, então, quando surge lá, no ano de 1891, a primeira Constituição Republicana, isso aí, nossa primeira Constituição Republicana, ela trazia lá no seu artigo 3º o seguinte, fica reservada no Planalto Central da República,
uma zona de 14.400 km² que será oportunamente demarcada para nela estabelecer a futura capital federal. Beleza? Então, olha só. O texto da Constituição de 1891, diferentemente, olha só, diferentemente do texto da Constituição de 1824, ela não agora sugere, ela reserva. Isso aí, ela está reservando uma área onde? No Planalto Central da República, que será o quê? Oportunamente demarcada. Qual o tamanho dessa área, professor? 14.400 km². Beleza? Então, volta para a nossa tela aqui, porque a questão fala o quê então, Justice Cleide? Ó. Então, a Constituição Republicana de 1891, ele foi o primeiro o quê aqui, ó? O primeiro documento oficial brasileiro a estabelecer uma área para a construção, o quê, Justice Cleide? Da nova capital federal. Então, nossa questão está o quê, Justice Cleide? Isso aí, nossa questão está correta. Então, o texto da Constituição de 1891 vai ser o quê? Vai ser o primeiro a estabelecer, a reservar uma área onde? No Planalto Central da República. Beleza, meus meninos? Então, pega a dica em relação a isso aqui. Quando nós falamos da Constituição de 1891, ela vai ser a primeira a fazer o quê? A reservar uma área no Planalto Central da República. Ele reservou essa área, professor? Sim. Quem vai fazer essa reserva aqui, gente? Vem para a tela aqui. Ó, isso aí. Ó. Quem vai resolver essa área aqui é a Missão Cruz. Quem vai selecionar aquela área de 14.400 km² vai ser a Missão Cruz. Na primeira fase, que começa lá em 1892 e termina em 1893, eles vêm para cá, e vem para a tela aqui que o tio vai mostrar para vocês, eles vêm para cá e reservam em formato de quê, professor? Em formato de quadrilátero. Beleza, em formato de quadrilátero. Um quadrilátero que tinha quanto, professor? 90 por 160, eles reservam lá, então, um quadrilátero. Vai ficar conhecido com isso aqui como o quê? Como quadrilátero Cruz. Isso vai ficar conhecido como quadrilátero Cruz. Isso aqui é extremamente importante por quê? Deixa eu corrigir isso aqui, ficar mais bonitinho. Beleza? 90 por 160. Isso quer ficar conhecido como quadrilátero Cruz. Isso, por que isso aqui é importante, professor? Porque essa técnica aqui, ó, não era utilizada no Brasil. Isso aqui era uma técnica que era vindo lá dos Estados Unidos. Então era algo novo. O nosso querido Luiz Cruz, ele trouxe algo novo para essa demarcação. Então essa nova área aqui, selecionada aqui pela Missão Cruz, ela tinha 14.400 km². E por que é importante isso aqui, professor? Por que é importante todo esse contexto aqui? Gente, é importante porque tudo que a Missão Cruz selecionou, ela vai ser efetivada depois durante a Constituição de Brasília. A Missão Cruz é um documento tão bem feito que ela vai ser fundamental para a construção da capital aqui no Planalto Central depois, beleza? Tanto que o nosso Lago Paranoá vai ser pensado lá durante a nossa Missão Cruz, lá pelo nosso querido Glaziot, beleza? Então o Glaziot vai pensar lá em um lago ornamental aqui no Planalto Central, para deixar a cidade ainda mais bonita. Então a Missão Cruz vai ser um documento extremamente importante para a construção da capital federal, beleza? Lembrando que a Missão Cruz, duas fases, beleza? Duas fases. Primeira fase é a fase que faz o quê? Que seleciona o melhor local aqui no Planalto Central para colocar os nossos 14.400 km². Segunda fase, ela vai selecionar aqui, ó, qual o melhor local dentro desses 14.400 km aqui, ó, para construir a capital. Então, ela tem duas fases distintas. Beleza, meus meninos? Então, vamos lá, então, para a nossa questãozinha agora, a questãozinha de número 9. Questão de número 9. Já vai trazer aqui, ó, um outro texto constitucional. Falei para você, gente, vai ter quantos textos constitucionais aqui, meninos? Na nossa historiografia de Brasília, três textos constitucionais. 1824, 1891-1946. Beleza? Então a gente tem três textos constitucionais aqui. Cada um com a sua relevância, cada um com a sua importância. O primeiro é o primeiro fazer o quê? Fazer uma sugestão. Uma sugestão de mudança. Ele sugere, faz uma sugestão de transferir a capital para o Planalto Central. O nosso segundo aqui é o primeiro fazer o quê? A reservar uma área no Planalto Central para poder fazer a transferência da capital, beleza? E a nossa Constituição de 1946 faz o quê, professor? Olha aqui, ó.
O texto da Constituição Republicana de 1946 foi a primeira a determinar, no ato das disposições constitucionais transitórias, a obrigatoriedade da transferência da capital para o Planalto Central. Brasileiro, questão está certa ou está errada, professor? Nossa questão já para falar para vocês, nossa questão está corretíssima, beleza? Nossa questão está corretíssima. Porque o texto da Constituição, tá? Ela fala o seguinte lá, ó. A capital da República será, olha só, será, só imaginação. Não, então ela fala o seguinte, será transferida para o Planalto Central da República. Então ela vai trazer o primeiro assado do quê? A obrigatoriedade da transferência da capital. Por quê, professor? A gente está vivendo um período de redemocratização do país. O país, em 1930, tem a entrada de Vargas no poder, de forma ditatorial, né, através de um golpe, ou revolução, como eles chamam lá, tá? Revolução de 30, Revolução de Vargas. Então, através de um golpe, o Vargas entra no poder. O Vargas fica 15 anos no poder, até que a gente vai ter o período de redemocratização do país, em 1946, liderado ali pelo general de... pelo general Eurico Gaspar Dutra. Então, Eurico Gaspar Dutra vai levar esse... apoiado pelo próprio Vargas, tá, gente? Ele vai levar esse processo aqui de redemocratização do país. E aí, o texto constitucional de 1946 falava o seguinte, a capital será transferida para o Planalto Central. E a partir do momento que essa Constituição entrar em vigor, o Planalto Central, o governo federal teria 60 dias para criar uma missão que demarcaria essa área para construir a nova capital. Então, vem para a tela com o tio Wesley aqui, então, porque, ó, então, se a Constituição de 1824, até colocar... Se a Constituição de 1824 fazia a sugestão da transferência, se a Constituição de 1891 reservava no Planalto Central uma área para essa construção dessa capital, a Constituição de 1946 vai fazer o que aqui? Ó, vai trazer a obrigatoriedade. De transferir a capital para o Planalto Central. Daí a importância de cada uma das nossas questões, beleza? Cada uma das nossas questões é importante, cada uma das nossas constituições, melhor dizer, perdão, desculpa. Então, é importante cada uma das nossas constituições aqui para o nosso contexto histórico. Faz isso aí, velho, coloca lá. Cada uma das nossas constituições tem o seu papel dentro desse contexto aqui, beleza? Então, guarda no coraçãozinho de vocês, beleza? Guarda no coraçãozinho de vocês aqui. Então, nossa questão de número 9 está o quê, meninos? Está correta. Vamos lá para a nossa questãozinha de número 10, que ela fala o seguinte, ó. Galera, já vai colocando aí, desce o dedo no like aí, tá? Já vi aqui quem falou aqui, meu Deus, quem falou aqui? Foi Eli, obrigado Eli. Então já bota o dedo no like aí, galera, vai curtindo aí. Quem tá gostando da nossa livezinha, já dá essa moral aí pro tio Wesley, pro Joseph Cleide, que tá de castigo aqui comigo hoje até 2 horas da manhã, beleza, Joseph Cleide? Que a gente tá na 10, cara. São 21 questões pra vocês, beleza, meus meninos? Então olha só. Eu adoro a água de Brasília também, gente. Água de Brasília não tem igual. Qualquer lugar que você for, nenhum lugar, você vai nos Estados Unidos, a água de lá é horrível, tá? Só pra constar pra vocês. Aí você fala, tio Wesley, você já foi nos Estados Unidos? É claro que não, mas já ouvi falar, beleza? Eu mal tô saindo de Ceilândia, velho. Ó, gente, contar pra vocês. O Joseph Cleide tá cuidando tanto bem de mim hoje. Sabe que o tio Wesley tá dodói. E o Joseph Cleide trouxe 2 xícaras. De água pro tio Wesley, já toma aí uma. Vamos pra outra, já o Joseph Cleide vai lá e pega mais águas pro tio Wesley, beleza? Então vamos lá então pra nossa questãozinha de número 10. Vai colocando se a questão está certa ou tá errada. Vamos lá, vai falando que está certa ou tá errada. A galera tá colocando que tá errada. Outros colocando que tá certo. Vai escrevendo aí, beleza? A galera colocando que tá errada a nossa questão. Vamos lá. Ixi, com o tio Wesley Reed é na veia. Isso aí, é na veia. Eita ferro. Joseph Cleide. Responde pro tio Wesley aí, cara. 1822. Aconteceu o que no Brasil? 1822, Jesus Cleide. Aí Jesus fica aqui. Agora, Jesus Cleide, você quer ver como é que pobre raciocina rápido? O que, que aconteceu no dia 7 de setembro, Jesus Cleide? Isso aí, ó. Jesus Cleide falou, independência. Por quê? Pobre gosta de feriado. Isso aí. Feriado, os pobres sabem tudo. Tudo. Tudo que é feriado, tu falar, o pobre sabe. Porque o pobre gosta de descansar. Beleza? Então, Jesus Cleide. No dia 7 de setembro de 1822, o nosso querido Dom Pedro I, nas margens do Ipiranga, pegou na sua espada do seu lindo cavalo branco e gritou o quê, Joseph Cleide? Isso aí, independência ou morte. É claro que
Não, Jocis Cleide, não aconteceu nada disso, Jocis Cleide. O nosso querido Dom Pedro I estava de diarreia, voltando de Santos, a caminho de São Paulo, quando realmente ele falou lá, então precisamos fazer alguma coisa aqui, velho, vamos declarar essa independência aí, vamos separar do meu pai, que eu não quero mais saber do meu pai não, que agora eu quero a emancipação, já tenho quase 30 anos e preciso mais morar na casa dos meus pais, cara. E aí ele falou o seguinte, vou fundar uma casa pra mim, mas essa casa ser Brasil. E aí nós temos aqui a independência do Brasil nesse contexto, beleza? Então, em comemoração a isso, vamos para a nossa próxima questão. É correto afirmar que em 1921, como parte das comemorações do 30º aniversário da nossa primeira Constituição Federal, que destinou à União a área do Distrito Federal, foi lançada a pedra fundamental da nova capital do Brasil no Morro do Centenário, nos arredores de Planaltina. Gente, pega a dica no que o tio Eza falar aqui para vocês agora. Sempre que nós falarmos sobre, olha aqui, ó. Sempre que nós falarmos sobre pedra fundamental da nova capital, nós vamos lembrar que essa pedra fundamental, ela não foi lançada lá no ano de 1921. Ela vai ser lançada lá no ano de 1922. E ela não vai ser lançada em comemoração ao 30º aniversário da primeira Constituição Federal. Ela vai ser lançada aqui, ó. A própria questão já te dá a resposta. Se ela foi lançada lá no Morro do Centenário, é porque ela comemorava o quê, meninos? O centenário do quê? O centenário da nossa independência. Então, ela não comemorava a comemoração do 30º aniversário da nossa primeira Constituição. Ela comemorava 100 anos da independência. Beleza, então ela comemorava lá, ó, 100 anos da independência do Brasil. Por isso que ela foi feita lá no morro. O morro recebeu o nome lá de Morro do Centenário, em homenagem a isso. Então, essa pedra fundamental, professor, foi lançada em qual dia? Foi lançada no dia 7 de setembro de 1922, a galera foi lá para os arredores de Planaltina, lançaram lá uma coisinha bonitinha, beleza? Um monumentozinho lá e falou o seguinte, ó, a partir daqui em diante a gente vai construir a futura capital do Brasil nesse localzinho aqui. Então lançaram a pedra fundamental. Aí vocês perguntam, professor, a partir do momento em que fez o lançamento da pedra fundamental, Brasília foi realmente construída? É claro que não. Beleza? É claro que não. Lembra lá dos Barões da Pesadinha? É claro que não, eu acho que não. Beleza? Então, meus meninos, pega a dica. Questão está o quê? Nossa questão já está errada. Mas o que eu quero que vocês entendam é o seguinte. Vem com o tio Wesley. Quero que vocês entendam o seguinte. Pedra fundamental, 1922. Morro do Centenário, 7 de setembro de 1922. Em comemoração ao quê? Aos 100 anos da independência do Brasil. Professor, você que fez essa questão aqui? Questão de prova de Brasília. Então tem que saber que cada acontecimento tem o seu período histórico e a sua data. Beleza? Então vem pra tela. Então, é correto afirmar, vamos corrigir essa questão aqui, então é correto afirmar aqui que em 1922, como parte da comemoração do quê? Dos 100 anos da independência, foi lançada a pedra fundamental da nova capital do Brasil aonde? No Morro do Centenário, nos arredores de Planaltina. Aí sim, nossa questão ficaria o quê? Corretíssima, mas no caso aqui, nossa questão está errada, beleza? A questão de número 10 está errada. Alguém falou alguma coisa aqui sobre o professor Reginaldo Veras? Vamos lá, ó. Ele tem assistido muito o professor Reginaldo Veras. Gente, não tem assistido muito o professor Reginaldo Veras. Vem com o tio Wesley aqui, tá? Pessoal falando que o Reginaldo Veras não é tão velho? Falar uma coisa pra vocês. Em 2002, quando o professor Reginaldo Veras era meu professor do 8º ano, isso aí, em 2002 o professor Reginaldo Veras já era professor e eu era apenas um estudante do 8º ano. Depois ele foi meu professor também no 1º ano do ensino médio e no 2º ano do ensino médio. Então, é isso aí. Reginaldo Veras, meu brother, é velho. Você acha que ele não é velho? Só porque ele fica correndo na esteira, andando 100 km de bike daqui pro Corumbá? Vocês acham que ele não é velho, não? Novo sou eu, que tenho apenas 28 anos, com essa cara de galã de novela das 18, que Jô se escreve aqui. Queria ser tão bonitão igual o tio Wesley, assim. Beleza? Mas mestre Reginaldo Veras realmente é um dos grandes estimuladores aí da minha escolha para ser professor, beleza? E também pela escolha aí da minha formação em História e Geografia. Só para constar para vocês aí,
abraço, Reginaldo, sempre muito carinhoso com a minha pessoa. Tá bom, meninos? Então vamos lá para nossa próxima questão. Questãozinha de número 11 para vocês. Olha o que a questão fala aqui, ó. A missão Poli Coelho, liderada pelo general Djalma Poli Coelho, em seu relatório final, reafirmou que a melhor área para construir a capital seria aquela já selecionada na missão Cruz. Meninos, vem com o tio Wesley. Lembra que eu falei para vocês o seguinte aqui agora, ó. Lá no texto da Constituição de 1946, ela trazia lá a obrigatoriedade da transferência. E ela falava que a partir do momento que aquela Constituição entrasse em vigor, o governo teria o quê? 60 dias para montar o quê? Uma comissão para mapear essa área. E o que, que o governo fez? O governo chamou um cara chamado Djalma Poli Coelho, que é um general ali, que mexia com a parte de geografias e estatísticas ali do governo. E esse general, então, vai liderar a comissão de localização do Planalto Central, a chamada Missão Poli Coelho. E a Missão Poli Coelho, em 1946, então, ela vai vir para cá, pro Planalto Central Brasileiro, vai selecionar várias áreas aqui. Beleza? Então, ela vai selecionar uma área diferente daquela primeira área que a gente selecionou anteriormente. Vem pra tela com o tio Wesley aqui, ó. Se liga. A Missão Cruz, selecionou lá uma área de quantos meninos? Isso aí, de 14.400 quilômetros quadrados. A nossa missão, Poli Coelho, vai selecionar uma área diferente, beleza? Ó, alguém tá falando aqui, ó, tô olhando o comentário aqui, ó. Professor Wesley, você estudou no CM12 do Penorte, né? Isso aí, Liliana, estudei lá no 12 do Penorte, estudei lá no antigo 21, que depois virou 12, estudei no 5, que depois virou 25, estudei no 40, estudei no 36, fui expulso de quase todos eles. É... mentira, é verdade. Então, meu Deus do céu, vou contar essas coisas, o povo acaba acreditando depois. Beleza, meus meninos? Então, olha só, a missão Poli Coelho, ela vai fazer o que aqui, professor? Ela vai ampliar, beleza? Ela vai ampliar a área selecionada pela Missão Cruz. Vai ampliar essa área aqui para 77 mil quilômetros quadrados. Beleza. Ela vai ampliar aquela área selecionada pela Missão Cruz. Só que a Missão Poli Coelho, depois de ampliar essa área, ela vai reafirmar o seguinte, ó, que dentro dessa área ampliada de 77 mil quilômetros quadrados, eles vão dizer o seguinte, ó, que mesmo ampliando a área, a melhor área para construir a capital será aquela já selecionada na Missão Cruz, que era a área entre quê? Entre o córrego do Torto e o córrego do Gama. Então, ele vai reafirmar lá que, mesmo ampliando, olha só, mesmo ampliando a área para essa futura capital, esse futuro Distrito Federal, beleza? Mesmo ampliando essa área para o futuro Distrito Federal, ele vai propor lá que a capital continue entre o Córrego do Torto e o Córrego do Gama, como já era sugerido lá pela nossa Missão Cruz, liderada pelo nosso querido Luiz Cruz. Beleza, meninos? Vamos lá, quem está fazendo aniversário aqui hoje, parabéns, Solange. Parabéns aí, Solange. Parabéns pra você, tu. Isso aí, Solange. Já ganhou um parabéns aqui na nossa... Vamos lá, vai, Justus Cleide. Vamos lá, Justus Cleide, ó. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, chama nós para o bolo, tá? Ó, Justus Cleide, acabando a aula aqui, Justus Cleide. Já temos onde comer bolo hoje. Olha aí, ó. Lá na casa da Solange, com isolamento social, distanciamento, só no pinos do bolo. Tem que alimentar a minha linda barriguinha sensual. Tchau. Isso aí. Vamos lá, então. Vamos continuar aqui, então. Então, nossa questãozinha está o quê, meninos? Questão de número 11 está corretíssima para vocês, beleza? A questão está corretíssima. Vamos lá. Amanhã já é o aniversário da Andréia. No dia 28 foi o meu. Não vi ninguém mandando parabéns para mim. Nem presente. Não chegou nada lá em casa. Só observo, beleza? Vamos lá para nossa questãozinha de número 2. Fala o seguinte, ó. Vem para comigo. Vem com o tio Wesley. Meninos, encerramos o nosso período pré-construção da capital. Vamos começar agora o nosso período construção de Brasília com os nossos personagens históricos importantes para a construção de Brasília. Então a gente fez aqui um apanhado geral sobre importantes personagens aqui do período pré-construção de Brasília, aqueles que costumam cair com mais incidência nas provas de vocês. Um resumozinho aqui, a gente não consegue entrar tanto, aprofundar tanto no conteúdo, infelizmente nosso tempo não é muito grande, a gente só tinha uma hora, a gente está completando quase uma hora de live agora, beleza? A gente só tinha uma hora, liberaram para a gente mais um pouquinho de tempo aí, então vamos agora para a nossa segunda fase aqui,
qual era o período da construção de Brasília, beleza? Vamos aqui pro nosso período da construção de Brasília. Ó, falaram aqui, Jocis Cleide, ó. Bora, prof. O Jocis Cleide já quer ir embora. Oxi, olha o Jocis Cleide, quer ir embora, cara? Jocis Cleide tá felizão aqui, falou, meu Deus do céu, quando acabar aqui a gente vai tomar um chá de cevada, né, pra poder ajudar a melhorar o clima, e vão tomar também lá, ô Jocis Cleide, aquele famoso licor de água, malte, lúpulos e nada mais, né? Isso aí, cara. Então lá a questão de número 12 fala o seguinte, ó. É correto afirmar, vem pra tela comigo, hein? Isso aí. É correto afirmar que, alicerçado no seu plano de metas, que tinha como objetivo a integração nacional e o desenvolvimento de setores chaves da economia, o governo de Juscelino Kubitschek, de 56 a 61, projetou a construção de Brasília. Jocis Cleide, nossa questão está o quê, Jocis Cleide? Isso aí, Jocis Cleide, corretíssima. Cara, por que ela está corretíssima? Ponto principal aqui, ó. O governo do JK vai ser alicerçado lá no chamado plano de metas. O seu plano de metas original, ele continha 30 metas. Entre essas 30 metas, Jocis Cleide, não tinha nada sobre a construção de Brasília. Isso aqui, Jocis Cleide, vai mudar lá no ano de 1955, durante um pronunciamento da campanha eleitoral do JK ali, que concorria para a presidência na cidade goiana de Jataí. Beleza? Lá na cidade goiana de Jataí, Jocis Cleide, ele vai encontrar um cara que vai ficar muito famoso aqui na historiografia do Distrito Federal, que é o nosso querido Toniquinho JK, ou Toniquinho da farmácia. Beleza? Então o nosso Toniquinho JK aqui vai fazer aquela famosa pergunta falando o seguinte: presidente, cumprindo aí as suas metas, aí você vai transferir a capital da República lá do litoral para o Planalto Central da República? Sim, o JK vai falar assim, vou transferir a nossa capital. Só que, Jocis Cleide, lá no ano de 1955, o governo já tinha aprovado a seleção, também lá em 1955, em abril de 55, também tinha sido aprovado a seleção e desapropriamento de uma área de 5.850 quilômetros quadrados aqui no Planalto Central da República. Então já tinha sido aprovada pela Comissão de Construção e Transferência da Capital. Então o JK ele vai aproveitar que uma área já tinha sido estabelecida aqui no Planalto Central para poder mudar o seu plano de metas e colocar aqui a chamada 31ª meta, que ele vai chamar de meta síntese, que é o quê? Quem que foi a meta síntese dele? Isso aqui, meninos, ó. A construção de Brasília vai ser a meta síntese, a meta principal do governo do nosso Juscelino Kubitschek, beleza? Então, alicerçado no seu plano de metas, que tinha como objetivo a integração nacional do desenvolvimento de setores chaves da economia, corretíssimo. O objetivo principal do governo do JK era fazer o quê? Era melhorar a infraestrutura do Brasil, tanto que o plano de governo do JK, ele falava lá que o Brasil iria crescer 50 anos em 5. Então vejam vocês que todo o planejamento dele tinha como objetivo principal desenvolver setores chaves da economia, indústria, educação, transporte, beleza, infraestrutura, e que também o que aqui, ó, a integração nacional. Se eu construo uma capital na região mais central do país, fingir que isso aqui seja o nosso Brasil, a capital era no litoral. Se eu construo isso aqui na região central do país, fica muito mais fácil para mim integrar as demais regiões brasileiras. Beleza, meus meninos? Por isso a nossa questão está o quê? Por isso a nossa questão está corretíssima. Importante demais, gente. Cai demais questão relacionada à transferência da capital. Uma das coisas que mais cai em provas pra gente. Beleza, meninos? Então vamos lá então para nossa próxima questãozinha. Questãozinha de número 12. Fala o seguinte, ó. Criado pela Companhia Urbanizadora da Nova Capital, a Nova Cap, o concurso para a escolha do projeto urbanístico de Brasília teve como vencedor do projeto o arquiteto Oscar Niemeyer. Meninos, sempre que nós falarmos sobre projeto urbanístico, falarmos sobre plano piloto, falarmos sobre... Tem outra coisa aqui? Ixi, Maria. Projeto urbanístico, plano piloto... Ah, projeto urbanístico, plano piloto e seleção Asa Sul, Asa Norte. Sempre a gente lembrar sobre isso aqui, vocês vão ter que lembrar não do nosso querido Oscar Niemeyer. Esquece o Niemeyer nesse contexto. A gente vai lembrar de quem, meninos? Do nosso querido Lúcio Costa. Beleza? Sempre que nós falarmos sobre o projeto do plano piloto, projeto urbanístico de Brasília, sempre vamos lembrar do nosso querido, o quê, meninos? Do nosso querido Lúcio Costa. O nosso arquiteto Oscar Niemeyer,
vai ser o cara responsável pelo projeto o quê? Projeto arquitetônico, beleza? Projeto arquitetônico. É com o nosso Oscar Niemeyer. Projeto urbanístico com o nosso querido Lúcio Costa. Logo, a nossa questão está o quê, meninos? Nossa questão está errada. Outro ponto importante da nossa questão aqui, realmente, foi criado pela nova CAP, então a nova CAP que criou o concurso para a escolha do projeto urbanístico de Brasília, beleza, meninos? Isso aqui foi uma obra lá, ou um projeto da nova CAP, beleza? Companhia Urbanizadora da Nova Capital, que realmente fez um concurso para a escolha do nosso projeto urbanístico. Então, é como diz lá o professor Reginaldo Vera, vocês gostam de comparar aí, o professor Reginaldo Vera fala lá o U do Lu, beleza? Só que ele não fala assim, ele fala assim, ó, é o A do Lu. Né? Ele fala desse jeito aqui, pegando no meu pé dele, depois vai pegar no meu pé. Beleza? Então essa questão de número 13 está errada. E, gente, vem comigo aqui rapidão, Jesus Cleide. Importante para vocês aqui é o seguinte, sempre é importante diferenciar, porque é isso que a banca faz com vocês, eles confundem. Na hora que você está cansado, fazendo a prova ali, pressão muito grande para vocês, eles sempre confundem vocês com isso. Eles vão jogar Lúcio Costa no lugar do Niemeyer e o Niemeyer no lugar do Lúcio Costa. Vamos sempre fazer essa comparaçãozinha aqui. Então, sempre é importante vocês diferenciarem aí o nosso Lúcio Costa do nosso Oscar Niemeyer, beleza? Então, vamos lá para a nossa próxima questãozinha de número 14 na sua tela. Fala o seguinte, ó. Olha aqui, ó. Plano piloto. Falou de plano piloto? A gente vai ter que lembrar de quem, meninos? Isso aí, do nosso Lúcio Costa, beleza? Então, olha aqui, ó. É correto afirmar que a concepção do plano piloto de Brasília tem dois eixos que se cruzam. O eixo rodoviário, que abriga as residências, e o eixo monumental, que abriga os prédios públicos. Meninos, a concepção do plano urbanístico do nosso querido Lúcio Costa é mais ou menos assim. Qual que era a ideia ali do nosso querido Lúcio Costa? Dois eixos que se cruzam. Ele vai dar nome para esses eixos aqui, beleza? O nosso eixo do centro, ele vai chamar isso aqui de eixo monumental. E o nosso outro eixo, ele vai chamar isso aqui de, vou até mudar de cor para você diferenciar aí, de eixo rodoviário. Beleza, então a gente tem dois eixos aqui. O nosso eixo rodoviário, ele vai abrigar o quê? As residências, que é onde nós vamos ter aqui, ó, as famosas Asa Norte e Asa Sul. Lembrando que Brasília, ela corre em quais sentidos, professor? Facilitar para você, ela corre no sentido Leste, Oeste, Norte e Sul. Beleza? Então, o nosso eixo rodoviário abrigaria o quê? As residências. Enquanto o nosso eixo monumental abrigaria o quê, meninos? Os prédios públicos. Isso aí. Então, o nosso eixo rodoviário abriga aqui as nossas, ó, eixo rodoviário, residências. E o nosso eixo monumental, os nossos prédios públicos. Beleza, meninos? Então, nossa questão só pode estar o quê, gente? Se nossa questão só pode estar corretíssima. Beleza? Nossa questão está corretíssima. Tem que fazer, gente. Ficou com dúvida? Ficou dificultoso para você? Faz o desenho rapidinho que você funciona você a responder essas questões aí, beleza, meninos? Então fica esperto aí, porque realmente é extremamente importante que você diferencie o que é o eixo rodoviário e o que é o eixo monumental. Professor, por que isso aqui é bom diferenciar? Deixa eu fazer uma questão aqui para frente já, vocês vão ver por que é importante a gente saber o que é cada um dos nossos eixos, beleza? Então vamos lá então para a nossa próxima questão, que fala o seguinte, ó. Projeto urbanístico de Lúcio Costa tinha como premissa a forma do sinal da cruz. A ideia inicial lá do nosso projeto urbanístico de Lúcio Costa, ele tinha como premissa lá o sinal da cruz. Depois foi arqueando a nossos braços lá, nossas asas, beleza? Para organizar o plano piloto em dois eixos principais. Em um deles, olha aqui, ó, levemente curvado para se ajustar ao terreno, ficariam os prédios públicos. Olha daqui a importância, gente. Olha aqui a importância que nós temos. Olha aqui a importância que nós temos de saber diferenciar cada um dos nossos eixos. Porque ele falou aqui, ó, que o eixo levemente curvado, para se ajustar o terreno, ficariam os prédios públicos. A gente sabe que aquele que fica os prédios públicos é o chamado eixo monumental. O que fica as residências, que é o eixo rodoviário. Esse sim é levemente curvado. Logo, a nossa questãozinha de número 15 está ok, meninos? Nossa questãozinha de número 15 está errada.
Beleza? Olha aqui, ó, nossa questão de número 15 está errada. Olha daí, gente. Olha, todo mundo colocando que a questão de número 15 está correta. Questão de número 15 está errada. Beleza? Questão de número 15 está errada. Olha a importância de diferenciar cada um dos nossos eixos. O levemente curvado é o eixo rodoviário, que abriga o que aqui? As residências. E o nosso eixo central, que é o eixo monumental, ele não é curvado. Esse sim abriga o que, meninos? Os nossos prédios públicos, beleza? Logo, nossa questão está errada. Vejam a diferença e a importância de diferenciar aí os nossos eixos, beleza? Por isso, nossa questão está errada. Questão bem importante para vocês, beleza? Questão bem importante para vocês, galera, é essas questões aqui por besteira. Por isso que é importante fazer aqui, beleza? Por isso que é importante a gente fazer aqui a nossa ideia do nosso desenhozinho do nosso mapa aqui, para facilitar quando a gente for diferenciar. Vem com o tio Wesley aqui. Gente, rapidinho, na sua prova lá, você está fazendo sua prova? Falou dos eixos? Faz o desenho do eixo rapidinho. Aí você vai conseguir diferenciar cada um deles, beleza? O eixo que curva é o eixo rodoviário. O rodoviário, R de residências, beleza? E o nosso eixo monumental, que abriga o quê? Os prédios públicos, tá bom, meus meninos? Então fica muito esperto em relação a isso, tá bom? Vamos lá, então, para nossa próxima questãozinha. Tá quase acabando o Jocis Clay. Dá nem para nós acreditar, né, velho? Isso aí, ó. Tamo lá, ó. Questão de número 16 fala o seguinte, ó. O projeto do plano piloto de Brasília, olha aí, ó, de novo aquela dica que eu falei pra vocês, ó. Falou de plano piloto, sempre a gente vai lembrar de quem, meninos? Falou do plano piloto, vai lembrar de quem, ó? Do Lúcio Costa, beleza? Falou de projeto urbanístico? Lúcio Costa. Então vai facilitar pra vocês diferenciar isso aí na hora da provinha de vocês, beleza? Então o projeto do plano piloto de Brasília é do arquiteto o quê? Lúcio Costa. Que chamou aqui, olha aqui, ó. Ele chamou alguém, chamou a galera pra participar aqui. Chamou os brothers pra participar do coisa aqui. Então ele chamou quem, ó? Chamou Oscar Niemeyer e chamou o nosso querido Burle Marx. Respectivamente para o quê? Para o projeto dos prédios e para o projeto dos jardins. Aí você fala, porra, tio Wesley, que aí tu me ferrou agora. Eu do Niemeyer até sabia. Agora quem é Burle Marx? O nosso Burle Marx aqui, Roberto Burle Marx, ele é um paisagista. Eu só conheço dois paisagistas, o Burle Marx e a minha tia Dalva, beleza? Então, dois paisagistas que eu conheço, só conheço esses dois aí, tá bom? E aí, meninos, se o projeto urbanístico é do arquiteto Lúcio Costa, e aí vem o peguinha da questão. Vem com o tio Wesley aqui. Aí vem o peguinha da questão. Olha só, muita gente essa questão, que ele fala o seguinte, professor, o Lúcio Costa não era arquiteto, o Lúcio Costa era urbanista. Mas, gente, o nome do curso é arquitetura e urbanismo. Ele era um arquiteto e urbanista. Só que ele vai ter mais projetos do que urbanísticos, tá? Já o nosso Oscar Niemeyer, que também é um arquiteto e urbanista, vai ter mais projetos do que arquitetônicos. Mas a questão continua correta, porque o nosso Lúcio Costa, ele também era o que? Arquiteto, beleza? E aí a questão ainda continua falando o seguinte, ó. Então, Brasília, projeto de Brasília, o plano de Brasília é do arquiteto Lúcio Costa, tá correto, que chamou Oscar Niemeyer. Oscar Niemeyer está pelo projeto o quê? Projeto dos prédios, que é o projeto o quê? Arquitetônico. E também chamou aqui o nosso querido Burle Marx, que é o quê? Paisagista. O que os paisagistas fazem? Jardins. Então, nossa questão está o quê, meninos? Nossa questão está corretíssima. Daí a importância a gente saber, meus meninos, ó, aí é importante nós sabermos diferenciar cada um dos nossos personagens. A questão vai cobrar muito isso aí. Muita questão que vem cobrando sobre a Constituição de Brasília, trazendo os personagens históricos, vai querer que você diferencie o papel de cada um dos nossos personagens históricos dentro desse processo. Beleza? Então, Lúcio Costa, projeto arquiteto e urbanista, projeto urbanístico. Oscar Niemeyer, também um arquiteto e urbanista, mas projeto o quê? Arquitetônico. Tá bom, meninos? Nosso querido Roberto Burle Marx, projeto do paisagismo, dos jardins da capital. Nosso querido Atos Bucão, azulejaria decorativa, Mariane Perretti, tá? Vai cuidar dos nossos vitrais. O nosso querido, oh meu Deus, faltou na cabeça agora aqui. Bernardo Saião, abertura das vias e rodovias que vão ligar a nossa capital. Personagens extremamente importantes dentro do contexto da nossa Constituição. Fora outros dois personagens extremamente importantes. JK, presidente que lutou para construir essa bagaça toda. E o cara que ele colocou para cuidar de tudo e fazer com que essa capital realmente fosse construída dentro do período que ele propôs, que foi quem? Nosso querido doutor Israel Pinheiro, que era o presidente da Nova Cap e o primeiro prefeito de Brasília. A gente vai falar dele já já. Vamos para a nossa próxima questão, que fala o seguinte aqui, ó. Figura importante para a construção de Brasília
E uma das várias mulheres que participaram do planejamento estratégico de construção da capital, Mariane Perretti, destacou-se por suas obras nos painéis do Teatro Nacional e os seus vitrais que decoram a capital. Meninos, pega a dica em relação a isso aqui. Pega a dica em relação a isso aqui. Olha aqui, vem com o tio Wesley aqui. Acabei de falar pra vocês. A Mariane Perretti é uma artista plástica extremamente famosa, tá? E ela é famosa pelos seus vitrais. Ela está viva até hoje. E uma das suas principais obras em Brasília é os vitrais de onde? Os vitrais da Catedral. Isso aí. Aquela lindos vitrais que decora a nossa capital é uma obra da Mariane Perretti. Mas ela tem a obra solar? Não. Tira o Panteão da Pátria, Memorial JK, que eu acho lindo. Tanto no Panteão da Pátria como no Memorial JK, eu acho lindo os vitrais, beleza? Ela tem uma obra que fica lá no Congresso do Teatro Nacional, que é o Pássaro, né? Que é uma obra em bronze, muito bonita também. Só que ela não é a pessoa que fez lá os nossos molduras, aquelas coisinhas, aqueles os painéis lindos que nós temos lá dentro do teatro, lá de fora do Teatro Nacional, que decora ali o nosso Teatro Nacional. Aqueles painéis lá é obra do nosso Atos Bucão. A gente fala tanto do Atos Bucão por causa dos azulejos, mas ele também era um outro artista plástico que também trabalhava com outras coisas. E os painéis do Teatro Nacional é obra do Atos Bucão. Logo, a nossa questão está errada. Mas o ponto principal da nossa questão nem é esse. É o seguinte, a nossa Mariane Perretti foi a única mulher a participar desse planejamento estratégico ali com vários artistas que fizeram parte da construção de Brasília. Ela foi a única mulher a fazer parte desse processo.